Galera, comecei aqui de novo a parte 2 do vídeo. Por causa que tinha acabado o meu tempo, beleza? Vamos lá. Meu Deus, eu tô morrendo, velho. Calma aí. Boa. Vixe, tô sem gasolina. Nossa. Calma aí. Oxi, não tô conseguindo andar. Para de fugir! Nossa, toda hora fugindo. Não quer saber? Bom. Só de raiva também. Seus covardes. Some mesmo. Tchau. Cansei de vocês já. Isso, gosto do nada. Tchau. Não vou me estressar. Tchau pra vocês. Com certeza vai ter mais deles aqui. Pior que não. Até agora não apareceu nenhum. Ixi, Crank. Será que vão combinar com alguma coisa? Não. Nossa, tem um montão de carro destruído. Opa, apareceu alguma coisa ali. Ah, nice place for an ungay redneck. Caraca. Ah, não. Ah, não. Tinha que ser um bicho, né? Pode morrer. Até que esse foi fácil. Não foi tão difícil não. O bom é que a cada monstro ele vai morrendo, né? Quer dizer, que ele deixa uma... Ele deixa alguma coisa. No caso, esse daqui deixou o bagulho lá de vida. Tá, mas e agora? O que eu tenho que fazer? Ah, ali, ó. Ele tava andando por essa região aqui. Quer dizer, andando não, né? Ele tava voando. Opa! Negocinho da motosserra. Que gostoso. Ah, por aqui, ó. Aí, vambora. Ah, não. Vou ficar preparado já. Sabia. É, vai mesmo, forte. Chipeira.
não vai fugir, não. Aí. Bicho chato, toda hora fugindo. Pô, você quer vir me matar, então vem logo. Pelo amor de Deus. Tá fugindo igual covarde. Só fugir. Ah, por aqui, ó. Vamos lá. Tá, é por aqui ou por frente? Deixa eu ver por aqui. Não, esquece, não dá. Quer ver que vai ter mais deles? É só ver esse sonzinho, ó. Chato, velho, meu Deus. Ah, eu andei pro lugar errado. Eu tinha voltado e nem percebi. Ah, por aqui, ó. Tá, por aqui. Nossa, que lugar é esse, velho? Esse aqui é um lugar perfeito pra aparecer eles. Ah, não, mas isso não é não. É melhor do que aparecer aqueles bichos chatos. I'm out. Let's go. Vixe, tá bom. Tá, depois que aparecer um, aí eu vou usar. Sabia. Mais um fugitivo. Se bem que esse é mais burro que o outro, né? Porque o outro pelo menos atacava, esse aqui nem consegue. Tão burro. Esse bicho ele é mais lesado que eu. Ai, caramba, que susto! Tá bom, agora é hora de usar. Pega. Agora. Fica aí mesmo. Fique por aí. Para de andar igual bailarina, pelo amor de Deus. Tá passando vergonha. Come get Morre. Maldito. Ah, meu Deus, eu não tinha sumido. Agora você não faz não. Não. Let's go. Ai, que saco. Toda hora esse bicho não foge. Yo. Que saco, velho. Meu Deus. Não vai parar de aparecer esses cacete não, pelo amor de Deus. Quer ver? Vou pegar do chão e vai aparecer outro. Acho que esse aqui nem é o lugar certo. Vem pra aqui. Ah, não tá certo. Pensei que era um beco sem saída. Vai aparecer um deles, quer ver?
seguir reto. Vai aparecer, quer ver? Tô até preparado, só ouvir qualquer barulhinho que não seja esse dos pássaros. Ai, que medo que eu tenho da voz deles. Idiota. Dá pra calar a boca. Não sei se eu tô andando pro lugar certo. Se prepara. Eu sabia. Ah, ele bugou, otário. Que otário, ele bugou. Olha. Não. Dá nem pra enxergar direito. Ah, não, dois não. Não! Meu Deus, quase. Esse nem deixou nada, na verdade. Estranho, os bichos não estão deixando. Nem estão deixando as coisas pra se curar. Vem. Ai. Meu Deus, vou morrer. Meu Deus, para com essa voz chata. Nem precisei de muita coisa. Só matei mesmo. Caraca, olha. Tinha um lugar pra lá, mas eu acho que não vou não. Aí, pronto. Engraçado, tô me curando toda hora. Eu queria muito armazenar, só que não tem como. Esse bicho toda hora atrapalha. Deus. Será que dá pra usar alguma coisa? Não, até que não dá. Come get some. Não, não dá pra usar. Lugar sem saída.
Ah, então galera, eu acho que eu vou ter que acabar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E vai ter mais uma parte, calma aí.